Mas falem das influências para o game, gente. Ah, pois bem, então, essa questão da demo, então nesse período, né, a gente estava sempre conversando, o Kainan mandava coisa, botava no jogo, eu falava com o João, ele fazia o som, e ele fazia, e aí eu falava com o Victor, e aí ele fazia o som do soco, não sei o quê, a loucura total. Mas nesse meio, a gente ia fazendo o nosso game design, o nosso processo, e aí eu consigo ver três influências. Duas você acertou. O Scott Pilgrim e o Streets of Rage. Eu tava muito mais do lado do Streets of Rage. E o Kainan, ele tava muito mais influenciado pelo Scott Pilgrim. Então, assim, coisas como o agarrão do jogo funciona totalmente diferente entre os jogos. E aí o Kainan vinha falar comigo, ah, não, vamos fazer desse jeito. Quer dizer, na verdade, ele vinha falar e falava, ah, vamos fazer. Aí eu fazia do jeito Streets of Rage. E aí a gente criava uma discussão interessante justamente no limiar entre esses dois. E até hoje isso acontece, enfim. Eu mal tinha jogado Scott Pilgrim na época, hoje em dia eu joguei tudo e tal, pra saber do que a gente tá falando. Muito bem. E Luiz jogou comigo, inclusive. Muito bem, Luísa. A gente viu você em ação no game também ali. Também não era eu, hein? Parece que há controvérsias nessa entrevista de hoje, hein, gente? E ó, falar uma coisa, hein? Que sucesso esse Catarse, hein? Verdade, muito bom. Pois é, cara. 300%. Pois É. Assim, totalmente fora das Me expectativas. falem um pouco como foi isso. Ah, o processo de fazer o Catarse? De fazer o financiamento coletivo e a resposta que vocês tiveram. Acho que a Luísa tem muito a dizer, porque alguma coisa foi bem feita aí. 400% não é para qualquer um. Então, foi um longo processo. A partir do momento que a gente decidiu que a gente ia fazer o financiamento coletivo, enfim, a gente lançou a demo em outubro. A demo foi muito bem recebida, como eu já falei anteriormente. E aí, a partir de outubro, a gente começou a pensar. A gente se olhou e falou, cara, a gente tem que fazer isso acontecer. E aí, como é que vai ser? Como é que a gente fez isso? E muito discutimos e tudo mais. E aí a gente optou por fazer o financiamento pelo Catarse. E aí começou a construção da página, definir metas, enfim. A gente falou, cara, a gente quer colocar uma meta que seja viável de maneira fácil, digamos assim, né? De maneira segura, porque a gente quer de qualquer jeito lançar esse jogo. Pelo amor de Deus, deixa a gente lançar o jogo. E aí a gente vai tendo metas adicionais para ir conseguindo adicionar mais conteúdo ao jogo, né? Mas assim, Bacana. a gente estudou muito, a gente viu muito número, inclusive o Ulisses foi incrível nessa questão matemática. Enfim, e assim, e todas as a gente sabia qual era o nosso horizonte seguro. A gente tinha E posso falar porque o crowdfunding de vocês deu certo? Por causa dessa arte maravilhosa. As pessoas sabem quem está na ilustração, mas não digo o presidente da República, eu digo as artes do jogo de vocês é muito bem feita. Verdade. Sim, isso com certeza. Valeu, A gente cara. trabalha muito consigo. Mas assim, quando a gente lançou, que a gente bateu a primeira meta em menos de um dia, a gente, tipo, Vamos ficar voou. milionário. Olha. E foi sequência, assim, cara. Que bom, que bom, que bom. A gente tá feliz pra caramba. A julgar pelo financiamento coletivo, o próximo projeto de vocês é GTA de repúdio, é isso? Não confirmando as especulações.